Woo! Okay, this one, if you guys are ready, Tracy, Rob, Oz, you ready? All right, this is called Loud and Clear. Banda gospel que já pisou nesse planeta, porque eles começaram no período que não era normal, foram apedrejados demais, as pessoas não entendiam o que eles faziam, estão aqui até hoje, mas nas matérias vocês vão estar conhecendo a história deles. Pergunta se eles gostaram de Ouro Preto, que a gente, a passeio que fizemos ontem. Did you guys like Ouro Preto, the city? Ouro Preto. Eles queriam ficar lá, se pudesse ficar mais tempo em Ouro Preto. Ué, podia ficar, ué, só não falou nada com a gente. Aliás, que... Alex is saying, you could stay there, you just had to tell him about that. Estão com saudade da família? You missing family? Just starting to, yeah, we've been away from home since Thursday. Actually Friday morning, so yeah, it's tough when you leave your family. Estão começando a sentir saudade da família, estão longe de casa desde sexta-feira, e aí já começa a sentir aquela saudade, eu sei um pouquinho de isso aí. Essa é a parte mais difícil do trabalho deles, é às vezes viajar e ficar longe da família? Is this the hardest part of the work, to be sometimes away from the family? It is, absolutely.
Absolutely. We all have children, and you know, we miss our families. Todos whenever têm crianças, we're away. Todos sentem muita saudade da família. And we miss our puppies and our kitties. E também dos brinquedos lá, dos cachorrinhos. Legal, dos bacana. Todo mundo. Bacana. A gente precisa ir pro intervalo e na volta vamos ver a matéria então da passeio. Eles deixam a gente ir pro intervalo? Eles que mandam aqui hoje. We gotta go on the break right now and then come back. Can we go on the break? Pode ser? Is that okay? Então tá bom. De pé, galera aí. Vamos lá, Todd. Nós vamos pro rápido intervalo e voltamos já já, mas rapidinho, rapaz. Não vai fazer xixi, não. Segura esse mijo aí até o final do programa. Não sai daí. Estamos aqui com o Stryper ao vivo e voltamos já já. I won't take you for granted.